Nós temos uma elite econômica, Ernesto, que é uma elite econômica que tem a mentalidade escravista. A mentalidade da escravidão no Brasil ainda é muito forte. E é um tipo de gente que não aceita que o povo pobre participe. Incomoda uma parte da elite brasileira o fato das pessoas mais pobres, das pessoas negras da periferia, estar passeando nos parques melhores da cidade, estar indo a teatro, estar indo a cinema, estar indo para o aeroporto viajar de avião. No tempo que eu era presidente, nós saímos de 46 milhões de passageiros para 106 milhões de passageiros neste país. Ou seja, e a elite brasileira se queixava que o aeroporto estava virando uma rodoviária. Tem muito pobre viajando, tem muito pobre pegando avião. É pobre que quer ir para a Europa, é pobre que quer ir para Miami, é pobre que quer ir para a Argentina. Ou seja, a ascensão das pessoas mais humildes deixa algumas pessoas da elite um pouco frustradas, decepcionadas e raivosas. É a única coisa que eu acho que eles, sabe, não perdoam o PT, não perdoam a Dilma e não perdoam o Lula. É porque nós fizemos com que o povo pobre virasse cidadãos e cidadãs brasileiras.